Uai! Não! Uai! Não! Never, I said! Never! I destroy! You destroy them! I destroy them! She will never succeed! Leave me alone! No! Ah, you are burning me! You are burning me! I'm burning you! You came into the place of fire. And you are being burnt right now. I'm powerful. You are powerful. You are powerful. How powerful are you? You will not succeed. What have you done now? I destroyed. What did you destroy? I destroyed marriage. Destroyed the marriage. I destroyed it. I destroyed a career. Your time has expired. Family, everything. Now, Jordan. Be quiet. Jordan. Come out. In the mighty name of Jesus. Out. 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 In Jesus' mighty name. Leva. Woman, you're free. Rise up. Come. You're free. Está livre. Não tenha medo. O teu sofrimento acabou. Obrigada. Thank you, Jesus. You are free. Thank you, Jesus. Thank As you, from Lord. Now, whatever the devil has stolen from you, in your marriage, in your work, in your life, has been restored. I receive it. Look. I receive. Who did you come here with? I'm Are you tired. Together? É sua irmã. Sim. Ela vem de onde? Vivemos juntas na África do Sul. Na África do Sul. Sim. Para que essa era uma maldição que amarrou o casamento na vossa família. Mesmo você não é feliz sentimentalmente. Verdade. Estou a mentir? Não, é verdade. Primeira vez aqui hoje? Sim. É um sonho estar aqui. Como? É um sonho estar aqui, pai. Na sua vida, casamento não funciona. Ele também não funciona. Verdade. Este aqui tentou suicidar-se por duas vezes por causa desse problema. Confiro. A irmã sabe Sim, disso. Sim, é verdade. Mesmo você tem uma coisa, tem uma infecção aqui na boca do seu estômago. Quando eu orar por isso, ficará liberta. Amém. A partir de hoje, casamento oficial, casamento oficial. E toda a maldição acabou. Mesmo pai, nós estamos com a nossa família também. Chama todo mundo vir aqui. Mãe, mana. Mãe. Bem, e a mamãe, quando eu olhei para ti, Deus te ama muito. Eu olhei para ti, eu via um espírito sim. que não te deixa dormir de noite, sim. sempre te aperta o pescoço. Sim, sim, sim. E mesmo agora tem dores aqui no pescoço, é problema de vista, sim, problema sim, dos pés, sim, dos pés sim, problema sim. do coração também. Sim, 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 sim. O vosso sofrimento acabou hoje. Verdade. Mesmo a irmã, problema de estômago, onde ir embora completamente hoje. Graças a Deus. E problema de dentes também, está livre completamente. Graças a Deus. Quando eu orar para vocês, quanto assim, houve uma mulher que levou pegadas do teu pé direito e foi tratar num curandeiro. E já passam mais de 6 meses é que tem problema com o pé direito. Estou a mentir? Estou a mentir? Não. Estou a mentir ou não? Não, é verdade. Primeira vez a irmã hoje aqui? Não. Combinamos acerca disso? Não. A irmã me contou isso? O senhor me disse que hoje chegou a observação. A partir de hoje, mamã, você verá alegria nessa família. Obrigado, casamentos para essas filhas. Obrigado. Prosperidade. Obrigado, pai. E obrigado. Saúde para eles. Obrigado, e pai. Essa maldição vai sair de vocês completamente hoje. Obrigado, pai. E a partir de hoje, obrigado. O espírito de destruição e de morte vai sair de vocês. Obrigado, nome pai. De Jesus. Sai lá. Livre. Sai lá. Em nome de Jesus. Mas tua mulher, não é tua esposa. Você vai sair dela completamente hoje. O que você quer dela? O que você quer dela? Eu te mando que saia de vez. Em nome de Jesus.
Levante. Há espírito de cobra que costuma te perseguir. Às vezes sente algo andar no seu corpo. Está livre. Mamã, eu quebro toda a maldição na tua família. Obrigado, Pai. Muito obrigado. A partir de hoje, haja prosperidade nesta família. Em todas as áreas. Está livre. Levanta. Muito obrigado, meu pai. Muito obrigado. Venha, abrace a ela. Quantos filhos tem? A razão por que eu fiz essa pergunta é que o plano do diabo nesta família era vocês não terem mais ter filhos sem nenhum pai ou com muitos pais diferentes. Estou a mentir? É verdade. Já tentei me separar várias vezes. Não se preocupe. A partir de hoje, a luz de Deus estará sobre vocês. Amém. A irmã levante. E olha para mim, Deus te ama muito, está bem? Obrigada. Mesmo aquela doença, eu não vou mencionar aqui, a irmã está curada completamente. Amém, thank you, Jesus. Está bem? Thank you, Lord. Bem. Está livre. Abraça a vossa mãe. O vosso sofrimento acabou. Estão abençoados. Vamos chamar.